Você quer o set? Você quer esse slideshow? Não? Aqui, ó. Isso aqui é da revista que a gente publica, eu vou deixar aqui. Você pode baixar ela, tá? A revista de música daqui de Belo Horizonte, tá? Se você quiser que eu te passe esse slideshow, mande ele em PowerPoint ou MP ou PDF. É só você mandar a mensagem. Muito bom.